Cortanaíra, ou de Banque Santo, de Banque Santo, né? Ou de Bequitoria Bote Plastic, né? Não é de Bote Plastic, não, não sei, Bote Plastic, de água, né? De corta na metade para plantar, efetivo, né? Também, tudo isso aqui não é muito bem corta, não, bem aqui. Tem que, não, tudo isso aqui não se vê sacanar, não põe aqui dentro, não, é assim aqui, se põe tudo chiquitinho, só que não é que se vira grande, que vem, se põe tudo assim, né? Só que são outros modelos, que vem ser de base, né? De coisa que se quer arriba, te pique, amigo boico. Vai che picchi ieri, vai dei mondi, vai picchi cona, tanto con idea, no? Non mi deve essere quel santo, quel pre santo, quando stai. Poi che compra santo, capo? Te che? Se compra un po' di sacchi santo, se non hai. Quando si beve usa, no? Né? Però, poi che sul terreno, su cadin chiquito. E ne adoro. Per esempio, non mi schermi, schermi messi con, non si conversava. Bom, ciao.